Seguinte, galera, no dia 10 de março de 2018, vulgo ontem, vulgo sábado, eu realizei, né, nós, é que eu falar eu acho muito egocêntrico falar eu, né, nós realizamos um debate na Iniciativa Vingadores a respeito de anarcocapitalismo. Por quê? Eu fiz aquele vídeo falando a respeito do, né, da minha opinião a respeito do anarcocapitalista e do anarcocapitalismo. E, entendeu, gerou uma certa, não vou dizer polêmica, mas gerou muitos debates, principalmente no Facebook, porque eu compartilho os vídeos em várias páginas, vários grupos, desculpa, e nesses grupos tem muitos ancapos e eles debatem bastante, beleza? Como eu disse, eu acho muito engraçado isso, eu gosto de debater com ancapos. Beleza. Dito isso, aí um deles me convidou para fazer um debate por voz e eu, né, indiquei, falei, vamos fazer na Iniciativa Vingadores. Eu falei, eu tenho um canal de Hangouts, o que eu menti na época, porque a Iniciativa Vingadores não é minha, apesar de eu ser um dos cofundadores, ela não é minha, ela é, como eu disse, né, de todos que participam no grupo. Beleza, dito isso, continuar aqui. Então eu falei isso, e aí ele topou, eu chamei mais gente, né, porque estavam debatendo comigo, falei, ó, vamos fazer um debate por voz, tal, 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 e mandei o link. Então a maioria que entrou logo no começo eram todos ancaps e apenas eu contra-argumentando, beleza? Lembrando que eu não sou um profundo conhecedor de anarquismo, porque eu não sou anarquista, de comunismo, porque eu não sou comunista, e de anarcocapitalismo, porque eu não sou anarcocapitalista, tá? Eu tenho uma visão mais, como eu posso dizer, mais estatista, né? Eu tenho uma visão estatista das questões de anarquia. Eu acredito que as anarquias hoje e a um futuro um pouco próximo são inviáveis, beleza? São utopias ainda. E o anarcocapitalismo é a mais utopia de todas, porque eu não consigo conceber esse sistema em momento nenhum, porque ele é contraditório, beleza? Logo no começo do debate, a gente bate muito na tecla da ética. E eu estava tentando mostrar para eles que a própria ética deles tem problema. E algo que me incomodou muito nesse vídeo, nesse debate, desculpa, é que eles tentam fazer que você acredite que existe uma ética só. E isso é um problema, tá? No debate eu aceitei para argumentar em cima do que eles propõem que é ética, para demonstrar que ela tem uma contradição, que seria a violação à propriedade privada, que, segundo eles, a ética serve para evitar os conflitos. Só que quando você deixa uma pessoa morrer de fome, que é algo inerente à pessoa, tá? É algo natural, quando existe um fator natural agindo sobre esse indivíduo, ele perde o poder de escolha. E se ele perde o poder de escolha, como que você vai falar que é antiético ele agredir a propriedade privada? Entendeu? Então isso é um grande problema na ética deles. Beleza? Mas aqui eu não estou para falar isso, se vocês quiserem acompanhar lá o debate. Infelizmente, ou felizmente, ele ficou com 5 horas. Eu acredito que foram 5 horas muito divertidas, tanto que eu nem vi passar o tempo. Eu me diverti muito no debate, foi bem legal. Mas algo que eu fiquei pensando depois é como eles tratam a ética, os ancaps tratam a ética deles. E é algo extremamente familiar quando você vai debater com pessoas religiosas. Então, a pessoa assimila que aquela religião é a verdadeira e ignoram todas as outras, beleza? E simplesmente falam, não, essa tá errada e a minha tá certa. Pronto, acabou, beleza? Eu sou cristão, eu acredito que a minha esteja certa e as outras estão erradas. Só que eu não ignoro, eu não trago isso como argumento num debate a respeito de outras. Até se eu for debater teologia, eu não vou desconsiderar a teologia de outras vertentes. Beleza? Eu só vou apontar os erros nas vertentes deles. Eu não vou falar que essa sua não vale porque só existe a minha. É isso que eles falam. E algo bem, como eu posso dizer, explícito, bem notório da contradição de que existe uma só ética, é que você tem os dilemas éticos. Por exemplo, você estuda dilemas éticos, significa que você vai ter duas situações éticas
que as duas têm uma solução não aceitável ou aceitáveis. Então isso já não é uma ética só, beleza? E por outro lado existe também a situação mais da lei. Por exemplo, você tem a ética de médicos, a ética para advogados, a ética para policiais, a ética de funcionários públicos em geral, né? Então você tem vários tipos de ética, não existe uma ética só, beleza? Segundo o nosso amigo aí, pega aí, ó, o Mário Sérgio Cortella, é bem legal essa explicação que ele dá de ética. E o que é a ética para você? Como é que... Ética é o conjunto de valores e princípios que você e eu usamos para decidir as três grandes questões da vida, que são quero, devo, posso. Isso é ética. Quais são os princípios que eu uso? Tem coisa que eu quero, mas não devo, tem coisa que eu devo, mas não posso, tem coisa que eu posso, mas não quero. Quando que você tem paz de espírito? Você tem paz de espírito quando aquilo que você quer é o que você pode e é o que você deve. A quem define isso? Através de exemplo? Através de... Você define através do modular, do exemplar, define através de princípios da sociedade, sejam religiosos ou não. E é bem interessante o que ele fala, eu vou deixar o vídeo inteiro linkado aí depois, assista. É bem legal que é um papo descontraído e ele está explicando para uma pessoa leiga, e é muito legal quando você explica para uma pessoa leiga que você tenta simplificar a ideia, beleza? Se eu não me engano foi o Einstein que disse, se você não consegue explicar alguma coisa para a sua avó, significa que você não domina essa coisa direito, né? É mais ou menos isso que ele fala. Um outro ponto que me incomodou muito, e eu gostaria de falar, é que em um momento um dos ANCAPs fala que você pode escolher morrer, que a morte é uma escolha, o suicídio é uma escolha. Cara, isso me incomoda muito, porque ele ignora todos os fatos científicos a respeito do suicídio que demonstram que o suicídio não é uma escolha da pessoa, tá? Existem vários motivos para que a pessoa procure o suicídio, mas isso não é uma escolha. Ou ela vai estar com depressão, que seria um quadro clínico de doença, ou ela vai estar sentindo muita dor, então ela quer acabar com a dor. Resumindo, o suicídio não é você escolher morrer. O suicídio é você escolher não viver. Eu sei que pode parecer um jogo semântico, mas faz todo sentido quando você olha pela perspectiva da escolha. Quando você não tem escolha de algo, aquilo deixa de ser voluntário, beleza? E é isso aí, galera. Só pra bater aqui na tecla, eu vou deixar que eu falei muito isso no Hangout, mas eu acho que eles ignoram essa parte, que é, eu não escolho sentir fome, eu sou obrigado a comer. Então, se eu não escolhi ter fome, não existe voluntarismo em eu comer. Eu ingerir alimento não é voluntário. Para que exista algo voluntário, necessita a escolha. Beleza? E é isso aí, galera. Valeu, até a próxima. Fui. Fazer um adendo aqui no final do vídeo, porque eu quero encerrar esse assunto de vez. Beleza? E eu esqueci de falar isso no vídeo em si. Então eu queria lançar essa provocação para os ANCAPs. Queria saber se dentro da ética deles, na concepção deles aí de ética, se seria ético a pessoa comprar um carro que privilegie a sua vida em detrimento da de terceiros. É isso aí, galera. Valeu e até a próxima aí.